Hey, sejam bem-vindos a mais um episódio de Persona 5. Cara, nós finalmente temos um pouquinho de tempo para podermos conversar. Já faz um tempo que eu não falo alguma coisa, então... Tudo que eu quero fazer, na verdade, é agradecer a vocês pelo feedback, por todo o entusiasmo que vocês estão tendo com a série. Nós estamos numa parte muito boa da história e eu tô vendo isso através dos comentários de vocês. Mas bom, agora, tudo que eu tenho que fazer é dormir para poder prosseguir com a história. Então... É isso mesmo, eu vou dormir. Boa noite, pessoal. Pera, por que eu tô no corpo do Ryuji agora? Não tem por que termos essas eleições. O Shido vai vencer. Mas é claro, ele é o único político confiável aqui. Além do mais, o governo atual está envolvido em muitos escândalos. Cara, você vê aquele cara ali no fundo? Mais importante, ele tem uma aura. É como se ele pudesse resolver qualquer problema que a gente tenha. Honestamente, não importa quem faça isso. Eu só quero ver essa sociedade de volta aos trilhos. Especialmente depois daqueles fetotives que não foram nada além de uma escória no final. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso, Ryuji! Vai, invoca seu personagem no trem e acaba com todo mundo! Não? Tá legal, eu vou deixar essa passada. Dessa vez, Ryuji. Mensagem, ok. Tá tudo muito intenso, Kawakami. Eu soube que você foi para casa, então eu não sei durante a aula. Você está bem? Eu tô... Valeu. Ah, você está vivo. O noticiário disseram que você cometeu suicídio. Então, me chama quando você puder, ok? Eu estava tão confusa. Mas, desde que você esteja vivo, não se preocupe com a escola. Apenas cuide de você mesmo. Tudo bem, Kawakami. Que legal essa interação, cara. Ela só faria isso se nós tivéssemos maximizado o confidence com ela. Ela saberia que nós somos os Fatal Thieves. Isso é interessante de se perguntar aí. Ok, minha cadeira tá vazia. Legal. Pelo menos, pelo lado bom, eu não vou ter que dublar mais professores chatos. Quietos, vocês estão na sala. Ter uma folga numa hora dessa não é permitido. Eu juro que vocês... Ai, meu Deus do céu, ele falou umas coisas muito erradas ali sobre macacos no zoológico. Deixa pra lá, eu prefiro só pular o que você falar, Mr. Ushimaru. Está quase na hora. Hey, não pode ser verdade. Pode? Por favor, fala que você tá bem. Por que ele manda mensagem mesmo achando que eu tô morto? Eu tô bem, Mishima. Oh, graças a Deus você tá vivo. A notícia do suicídio apareceu em todos os noticiários. E a Kawakami disse que você voltou pra sua cidade natal. Eu estava muito preocupado em falar com você. Até o Sakamoto estava fazendo perguntas quando eu tentava falar com ele. Mas não se preocupa, eu não vou contar a ninguém. Falando nisso, o Fensai está uma bagunça agora. Mas eu vou continuar apoiando vocês nas sombras. Boa sorte. Você não precisa se preocupar com o destaque. Mas tente não fazer nada para chamar a atenção. De qualquer jeito, hoje é um dia de folga, então... Coma o seu curry e... relaxe. Pode levar o tempo que quiser também. É como se alguns clientes fossem aparecer. Valeu, Sakura. Eu juro por Deus, eu vou matar esses passarinhos aqui do lado. Vamos tentar pensar numa palavra-chave quando o curry do chefe te der energia. Por favor, Mona. Coma esses passarinhos que ficam fazendo barulho aqui. Já descobriram a palavra-chave pro Palácio do Shiro? Mas que pergunta, hein? Eu já tentei todo tipo de coisa, mas sem sorte até agora. É difícil entender o que se passa na mente de algum criminoso como ele. Eu sei, eu estive me perguntando se ele está por trás de todas as paradas mentais.
Talvez ele também faça parte dos acidentes que ocorreram anos atrás. Tipo, aquele no metrô em abril. Agora que você disse, aquele acidente matou o ministro em seu transporte para o trabalho. Peraí, vocês estão tentando dizer que o tiro foi a causa do acidente, mas foi no metrô. Ele não liga para as vidas inocentes. Aquele homem é realmente inacreditável. Supostamente ainda há várias vítimas daquele acidente no hospital agora. Deus do céu, mas saiu o Shishiro. Quantas vidas você já tirou nos últimos anos? Como podemos entender o que se passa na mente de um homem tão horrível? Sendo um deles, Haru. Hey, não seria mais fácil se tentássemos pensar nisso lá direto no lugar? Vamos tentar! Se nós estivermos indo, eu gostaria de que o Jack se juntasse também, mas. Não vai ter problema. Ninguém vai nos ver lá. Provavelmente nós vamos descobrir a palavra mais rápido se estivermos lá. Além do mais, eu posso despistar qualquer um se eles nos ver com a minha incrível velocidade. Muito bem, então vamos chamar o Jack para vir com a gente. Mas lembre-se, estamos indo na intenção de não sermos vistos. Ok, amém. Vamos nos encontrar em frente ao prédio da dieta e forçar aquele palácio do bastardo a se abrir. Muito bem, nós vamos direto para o prédio da dieta. Certifique-se de não ser visto, ok? Pode deixar a mão na. Isso tá ficando cada vez mais interessante. Perigoso também, mas interessante. Não seríamos efetivos se não estivéssemos correndo riscos. O que é isso? Então você está indo. Bom, esse é o plano, Sakura. Só pode estar brincando comigo. Você percebeu que se for pego, acabou tudo, não é? Céus, as façanhas que você me apronta às vezes. Apenas não volte muito tarde. Cara, o Sakura tá realmente preocupado com a gente. Meu Deus do céu, como eu gosto desse personagem. Akechi isn't here. Let's begin at once. Police cars are making rounds, so we can't stay here too long. We already have Masayo Shishido and Diet Building. All we need is what he thinks of this place. Maybe Mount Fuji, since it's the highest place in the country? Conditions have not been met. What about a mansion? Conditions have not been Since he's met. Going to subjugate everyone as Prime Minister, perhaps a school? Conditions have What not about been met. An arena, like the Colosseum? Conditions have Imperial not been Palace? Met. It's no good. I thought we would have gained entry by now. Maybe we shouldn't have called you here. Hey, you think he's guarding his whole palace with a barrier? Shido stole the cognitive science research, right? Well, maybe it had some special move written in it. Is that even possible? Who knows? I've got no idea. There was nothing like that in the notes I saw. Anyways, what kind of person is Shido? I can't figure him out. I did some light research on him last night, but I couldn't get a grasp on the type of man he is. That man over there is probably a legislator, right? I'll try asking him. Excuse me, I'm a member of the newspaper club at my high school. May I speak with you for a moment? Sure. What kind of person is Representative Shido? What's he think about the national diet? His stance is dedication for country. It's how he's garnered everyone's trust. He's an admirable man of action, with a first-class determination. I'd say he's a model politician. I believe that he'll help create a wonderful future in which young adults like you can live in ease. An exemplary answer. It makes sense he wouldn't tell teenagers anything unnecessary. Look over there. He's on a walkie-talkie. Wait, is it about us? That doesn't look good.
We should leave at once. Tomorrow's the day off, so let's have an early strategy meeting. Meet at LeBlanc, okay? We should all think about this tonight. The criminals calling themselves the Phantom Thieves are no more. However, I believe that this country's citizens are still living their days in anxiety. These scandals only increase our distrust of the current government. As a citizen myself, I am enraged. Look who's talking. What does it mean to be a politician with responsibility? Working toward personal gain without consideration of the country is outrageous. The election's public notification is tomorrow. No matter where I go, people are cheering for Shido. Everyone's being deceived so easily. 80 olhar as entrevistas do Shido online e, cara, todas elas parecem muito falsas. Eu chequei o seu perfil também, mas não pude encontrar nada além de seu título e seu histórico estudantil. Ele atualmente tem 53 anos e deixou de ser um deputado para um representante. Embora ele seja um ministro do gabinete, ele deixou o seu partido para formar o Partido Unidos pelo Futuro. O Shiro é o ministro do gabinete? É sério? Ele foi especialmente selecionado para esta posição. Esse é o título atual dele. Aparentemente, ele também venceu um concurso de quem seria o chefe preferido das pessoas. Até mesmo nos sites de notícias estavam falando sobre ele, de como ele queria se tornar o primeiro-ministro. Se apenas soubéssemos o significado por trás das palavras do Shido. In order to save this country that has been tainted by villains, social reform is essential. Ugh. De todo esse amor pelo Shido. Eu sei que ninguém sabe a verdade sobre ele, mas ainda assim isso me assusta. Bom, parece que tem alguém aqui que torce para os Phantom Thieves, hã? Cara, esse pôster é muito legal. Ele aparece automaticamente no nosso quarto no dia 22. É apenas para mostrar que nós somos Phantom Thieves para qualquer um que venha invadir o LeBlanc. Eu não sei qual o problema deles para fazer isso. Bom, não tem como interagir com ele nem nada, então tudo que eu vou fazer é dormir. Se ao menos soubéssemos as palavras-chave. Tenho certeza que a gente vai descobrir, Mona, não se preocupa. Last one. Diamond mine. No good. How many did we miss? Perhaps he truly does have a barrier up. Right? That's not something to be excited about. You know all the way up to Diet Building too. So you enter keywords into the Metaverse Navigator. Boss, can you turn the TV on? Shido might be on it. Sure thing. Goro Akechi. Him and his stupid composed face. So, Akechi-san. Is it true you withdrew yourself from the media as part of your plan to capture the Phantom Thieves? I truly apologize for causing such a stir. Honestly, it required a lot of courage to openly oppose them when their popularity was at its peak. I mean,
people often lashed out at me online and whatnot. Then was it also your plan when you said they weren't at fault after their popularity declined? That was to catch them off guard. I could say I applied my profiling knowledge. Once they lost public support, someone they thought was their greatest enemy lent a hand. That's the same strategy used in romance, wouldn't you agree? Why is he being treated as an ace detective of justice? It's not just on TV or online. Newspapers, magazines. I see his face everywhere. On the other hand, no one's hoping for our comeback on the fan site. Like, at all. Phantom thieves are evil. Shido and Akechi are just. It should be the other way around. They're manipulating information using the media. Leaving Akechi aside, we'll get back at him later. Our main issue is Shido. Were there any instances before when you didn't know the palace keywords? Well, there was the time with Futaba. We didn't know anything about her, so all we could do was make conjectures. Then why don't we just go directly and see Shido? That's impossible. He's surrounded by bodyguards and followers all the time. There's no way high school students can get an appointment with him either. Well, we do have an adult with us. No, that's still impossible. Besides, that's too dangerous a method. Well, this is a problem. What's with the ruckus outside? To everyone gathered before Yongin Jaya Station. Isn't that an election campaign car? Oh, right! The candidates are currently campaigning! I apologize for the commotion. I am Masayoshi Shido. Wait, did he just say Shido? Yeah, he did! Man, talk about being lucky! We can go check him out without an appointment now! Hey, Ryuji ran off toward the station. This way! Hurry! By the way, did something happen? Didn't seem well a moment ago. Não acredito que ele... Ah, não, cara. É hora de reconstruirmos a nossa nação. Nosso governo está aterrado em escândalos. Criminosos tomaram a força da sociedade. Tal desgraça deve ser descartada. Nós temos que pôr as mãos em um novo futuro, sonhos e esperança. Ah, Shiro, cala sua boca. Eu não vou nem... Não, eu não acredito. Eu não vou me dar o trabalho de dublar você, cara. Fica quieto. Agora, pra onde que ele foi? Foi por aqui? Ok, foi por aqui. Só pode ter sido por aqui. I humbly ask that you cast your vote for me, Masayoshi Shido. Let us all set sail toward a happy future, together. I hope to continue serving you all. Is that the guy? You guys wait here. I'll go get intel for us. Wait! Hey! Yo, Shido-san! Stand back. I just want to talk to him for a sec. He's a busy man. The hell? Ain't he supposed to hear a citizen's comments? That's enough, Brad. You're that asshole we met at the hotel before, at the elevators. Oh, I'm sorry. So you can butt in front of other people if you're in a hurry? What are you talking about? Moron! Come on, stop! But these guys... Hey, kid. You don't want to know what happens when you cross me. It seems the customer base has changed since I was here last. Have they started a daycare?
ain't a show. Get lost, kid. Damn, brat! I'll sue! What are you looking at? This country is filled with clueless children. I worry for Japan's future. Let them go. My next appointment is coming up. What a piece of shit. So what do you think after seeing him in person? Wait, he's the jerk you told us about before? The same guy? For real? Seriously? You're sure, aren't you? Shido's the one who ruined your life. Holy shit! I don't believe it! Let's get going, okay? The guy who set you up? What kind of fate brought you two back together? Talk about a destined connection. Shido was involved in the cognitive research too, right? This can't be dismissed as just a coincidence. God, what the hell's going on here? Shido was already a politician then. Yet he sued a student and ruined his future? He must have pulled some strings so that his name wouldn't be mentioned. Furthermore, he also would have had to force that woman into making a false statement. He would do anything. We're talking about a man who ordered a hit inside the police station. He can't sit still until he crushes whoever opposes him, no matter how trivial. He's always been that way. What a piece of shit. Children are the future, my ass! What he's saying and doing are completely different! But now that we've found out who did it, can't something be done about his record? Once the courts have made a judgment, overturning that decision will be difficult. It'd barely be possible even if proof of innocence is presented and Shido admits to his crimes. At any rate, we need to trigger a change of heart in him. Be that as it may, Shido's outer appearance and his true face are wholly different. It's beyond hypocritical. It's as if he's an entirely different person. He speaks about the good of the country. It makes me wonder what really is on his mind. That man's full of ambition to rise in the world. He only thinks of the weak as stepping stools for his success. He treats himself as an elite man while looking down on others. That's the worst. I assume the key word for what he believes the diet building is will be despicable, too. It must be something self-centered and completely different from politics. Someone like him needs to be punished as soon as possible. Let's head to the diet building again right after school tomorrow. I feel we'll get it this time. Stewing over it won't get anywhere. We have to do this. O cara por trás de tudo isso acabou sendo seu arco inimigo. Mas que reviravolta poética. É, Mona. Eu definitivamente não queria que isso estivesse acontecendo, mas... Fuck. Ok, eu também não queria que isso que estivesse acontecendo aqui do lado do meu quarto estivesse acontecendo. Um segundo! Ok, problema resolvido. Animal abatido. Quer dizer... Não, gente, eu não machucaria nenhum animal. Tô brincando, tá legal. Mas, bom. Eu só quero dormir pra seguir logo com a história, porque... Ah, é, as suas roupas. Você se destacaria demais se todos os outros fossem com uniformes escolares pra lá. Seria melhor se você usasse uniformes quando for pra lá. Ah, ok. Entendi. Provavelmente, como eles disseram, eles vão depois da aula, então é melhor eu usar mesmo o uniforme escolar pra ir com eles pra lá. Bom! Aí está o prédio da dieta nacional. É estranho falar prédio da dieta. Eu não tô acostumado com isso, mas, bom, eu acho que essa é a melhor tradução.
Ah, você tá brincando que eu sou a Ana agora? Eu tenho visto as notícias ultimamente. Está orgulhosa de mim. Você não está tendo esperança demais só porque o Cat vai estar lá? Bem, eu não lhe culpo. Ele é o verdadeiro herói. Eu acho que o Shido é ainda mais incrível. Ele é o primeiro político que eu realmente acredito. Ah, eu conheço o Shido também. Parece que ele quer realmente melhorar o país. Vocês não conseguem ver que ele está mentindo? Nós temos que fazer alguma coisa. É, vamos nessa, hein? Temos que fazer alguma coisa com o poder da amizade. Ok. E aí, Mona? Uma mensagem do Shinya? Não é verdade que o líder dos Phantom Chiefs morreu, não é? Tá tudo bem, Shinya, não se preocupa. Eu já nem lembro sua voz, cara, pra ser sincero. Enfim, sinto muito. Ah, graças a Deus. Não tem como os Phantom Chiefs serem derrotados. É, eu realmente não lembro a voz dele. Cara, é um alívio saber que tá tudo bem. Bem, se precisar de alguma coisa, estarei no arcade. Tudo bem, eu acho que os nossos problemas são mesmo de um interesse de uma criança de 10 anos, digo. Eu posso falar de política o tempo que for com você, Shinya, se você quiser ouvir os meus problemas. Os security guards became suspicious of us last time, so we can't stay here for long. But we still have no hit. Think it's a barrier after all? Where'd your enthusiasm from yesterday go? Shut up. The real game starts at 2 outs. Enough chatting. You should only be thinking about the keyword. The citizens are secondary. He only cares about his own well-being and that of his lackeys. He wants to become prime minister, even if it means trampling on others. Fortune, rich people. Hey, can you think of anything based on what you've heard from him? Just try saying anything. It doesn't matter if you guess. Incompetent fools like you just need to shut your mouths and follow where I steer this country. Steer? It was a match? What? The Diet Building's a ship? What kind of scenery will that be? The actual building's on land! I can't even begin to imagine what it will be like. Well, whatever it is, looks like there are no barriers. Oh, shut up! Let's hurry up and go in! Are we clear of the guard's sight? Get closer to the wall, just in case. All right. Do it. Beginning navigation. Alguma coisa mudou. Nós entramos, né? Os guardas sumiram, mas é difícil dizer com certeza. É bem parecido com o que aconteceu no palácio da minha irmã. Mas dessa vez, o prédio da dieta continua intacto. Ah, o portão não estava aberto mais cedo. Espera, olha! A aparência do Mona mudou! Significa que definitivamente estamos no palácio. Vamos lá então. Vamos dar uma olhada. How's it look over there? See anything? Nah, it's totally normal. I'll check it out. Huh? What the heck? What's up, Futaba? Futaba? Hmm? What is it? The hell? Huh? This country may sink. He alone will survive.
That's what this cognition is about, huh?